Loro Nasional Eroi Siren yang Estado sempre comemora e loro Antonuri Singida fulan dezembro cada tinan. Celebração na tu valoriza Eroi Siren e sacrifica Sirenian ou de luta para a libertação nacional. E a tinan ida ne gabinete presidente da República Moça organiza veterano na entidade Sirahoto ou de ala long mars o Siracinto Palácio Presidencial batou Iha Rotunda Nicolau Lobato Comoro. E o discurso do presidente da República Francisco Guterres Louro Hatete, herança de Timor-Leste ser reta com os heróis Sira Hanesan Osamiang, não precisa ter para valorizar. Também neste festado, o subarraqueiro na história de Timor-Leste, o governo Centro Nacional chega, Comitê Orientador 25 no Sira Seluk, ato serviço a mútuo, o de raqueiro de Timor-Leste na história de rigor, na responsabilidade, no nível de transmitir a história de luz para a geração Fon Sira. O governo da América muito com a liderança luta para a direita, tem da lá com isso. Isso significa a nossa resistência popular generalizada ainda. Você emanando e a tempo, e a tempo raça. Os histórios selo a tudo visão, tudo no análise da conjuntura política, social e econômica do mundo mundial. Na região de Timor-Leste, a um percurso histórico da América. E a IDDD tem estado corre o reconhecimento. Não valoriza afeto na mãe Sira, mas dedica-se a meu cor e estômago. Pode defender que a minha pátria não serve e a minha povo. Por incluir artigo 11 e 11 da minha Constituição, deve acatar que a República Democrática de Timor-Leste reconhece no povo valor da povo, não haver a minha resistência secular, a sua raiz sendo que a minha dominação, não vai ser a outra que a luta da independência nacional. Reconhece acatar que a minha Estado por distinção vai a luta na Sira. Valoriza cada Estado assaio com mérito para sair da matricia ralo, porque a tua nova geração tua irmã, valores no princípios e também heróis serenos. Combatente Sira, povo jovem Timor-Leste. E caí a nossa obrigação de transmitir para a geração com Sira, cor e aloló. E vem Ita Roto Orgulha, no Loro Ita com o Corracitano. A Lúcio vai Ita Roto, governo, conselho combatente de libertação nacional, e vem a língua combatente Sira Roto. Museu de Resistência, Centro Nacional SEDA, Comitê Orientador 25, no terceiro campo. Permissão muito orientada que tem história, luta, libertação nacional, por rigor, não houve responsabilidade. Herança importante. Devemos aqui estar reta, um se também herói, não herói na Sira, a minha salva a minha. E daí, Tarassi, tem um se vai ter um ano, por rigor. Fica celebra, Lorna e Daniel. Porque reconhece e não valoriza do Italia herói no herói de Sira, no combatente social. Por um meio, Itabel e a confiança que Itália nação tem duras válidas. No Nemo saudoso Nicolau Lobato, Nuang Mane, José Lobato Gonçalves, sente contente, também com comemoração em relação ao herói Siranian, a tudo na cata, Timor-Leste, a rua conta a história herói Siranian, no ser no espírito luta para o Congrassican. Oi, Rahu, o jornada, o Palácio Presidente do Mahia Rotunda. Boa tida, nebe, ao contente. Também, ao hore, a comissão organizadora prepara a camisola. Oi, Ilha Fuan, Conabá, herói Bara. Okay? Começa o Cicone Santana, para a Catua Xavier. Não, ainda nem mais que começa a precisar ralo. Ao minha ideia, Tintina, lá o Asidane Det, mas bem começa a conta com a ba, história herói Siraninha, ida ida Kninha. Tina ida, Itabele concentra a herói ida, Tina selo continua a herói Itania Sado Sira selo. Atunune, espírito sacrifício ne, atuta na fati, e também geração fomos aprende com a ba Siraninha contribuição. Comemoração Loro Nacional Herói Sira Nyangni, participa o Presidente Tribunal Recurso, Presidente do Parlamento Nacional, ex-Primeiro-Ministro Mariel Katiri, membro do Governo Parlamento Balo, comunidade no Museu Entidade Sira Seluk. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.